7 acústico, com violões, violoncelos e contrabaixos brilhantemente executados, que surpreende pelo contraste com a energia de suas composições mais roqueiras e elétricas. Vamos invadir agora o camarim da banda Trio Chilena. Eu não sei como é que eu vou entender esses caras. Vamos invadir o camarim de los chilenos, hermanos. Licença. Tudo bem? Buenas noches. Olá. Vamos tentar, né, nos entender, porque meu espanhol não é lá grandes coisas. Tudo bem com vocês? Sim, muito bem, muito bem. É, como estão se sentindo? Bem, muito bem. A gente nos está muito bem. E já estamos contando os minutos para fazer nosso show. Primeira vez aqui no Brasil? Não, segunda vez. Segunda vez. Estuvimos no Rio Art Rock, el año, se não me equivoco, 2001. Sim, sim. Assim que muito contentos de poder estar de novo acá em vuestro país. Já conhecia a cidade ou não? Conocíamos um pouco. De hecho, essa vez quando estuvimos acá, vinimos a um passeio a Niterói e lo conocimos muito bonito e todo. Assim que. Muito bem. E esse teatro, o teatro municipal? Ah, o teatro tem um teatro com muita história, com muita. Com uma arquitetura muito bonita, muito de hace uns siglos atrás. Así que tocar en un escenario tan especial, a uno lo acoge, le dan ganas de tocar. Sí, de todas maneras, es mucho mejor tocar en un teatro, sí. Bueno, a gente sabe que o trio, né, obviamente, son tres pessoas tocando, né, o teu instrumento, ¿cuál es? Toco el bajo y el violonchelo. Él toca vibráfono también. Vibráfono. Isso. Instrumentos de teclados. De percussão. Que são marimba, milão. Surpresas, novidades, músicas novas. Novidades, bueno, en realidad tenemos básicamente temas nuevos de nuestro último álbum que no hemos presentado acá, que se llama el disco Viajes. Y vamos a tocar una gran cantidad de ese material. Entonces estamos como re contentos de poder ofrecerlo acá al público de acá de Brasil. Así que, mucho, feliz.